Oi meninas, tudo bem? Meu nome é Daniele Cardão do canal Del Festinha e estou aqui com mais um vídeo de comprinhas. Esse vídeo é a segunda parte do Atacadão Pavunense. Eu não sabia se conseguiria gravar, mas eu estou tentando aqui gravar para vocês, para que vocês consigam ver como é que a gente está fazendo aí com o Davi. Davi está no momento com 8 meses. E está grandão, está usando tamanho 1 ano. Mas como essas peças, eu sei que geralmente elas têm um tamanho menor do que as peças normais de 1 ano, eu prefiro comprar 2 e 3 anos, tá? Escolha minha. Então, vamos às comprinhas. Essa daqui eu comprei, são calças, eles chamam de mijão, tá? Mas são calças de pijama. Sem pezinho, porque não tem condições mais pro Davi que seja com pé, né? A não ser que seja muito grande. Então eu comprei dessa marca também, né? Que tá no outro vídeo, Angel Baby. Essa eu comprei tamanho 3 anos nessa cor. E eu comprei meia dúzia. Eu comprei essa, comprei nessa cor aqui, eu comprei duas, né? Vocês podem ver, essa daqui é tamanho 3 anos. Como aquela outra. E se eu não me engano, essa aqui é tamanho 2. Eu comprei porque, olha, é melhor tá grande do que tá pequeno, né? E comprei dessa daqui, foram 3. Mas é para aproveitar o preço de 6 peças, né? O atacado, né? 2 anos. Essa também. É tudo calça comprida sem pé. 3 anos. E essa daqui. Olha, gente. Eu, se eu não me engano, foi R$ 8 cada uma delas. Aqui. Angel Baby, 3 anos. Tá? 6 calças compridas. Eu vou tirar daqui pra ficar mais fácil. Aí eu comprei pro meu menino mais velho. Esse aqui eu sei que foi mais caro um pouquinho. Eu não lembro o preço. Eu acho que foi R$ 40. Ou 30 e poucos reais, uma coisa assim. Mas eu comprei porque ele tava ficando chateado, porque só tinha muita peça para bebê, quase nada para ele. E eu achei tão bonito essa bermuda e acabei comprando. Eu acho que foi esse preço, gente, eu não tenho certeza. Então tá aqui, ó, pimentinha Kids, tamanho 8 anos. E foi o que eu comprei para ele. Eu achei muito bonita para ele sair, para ir no shopping, né? E aí eu acabei comprando. Eu comprei também essas duas camisas, tá? Elas são praticamente iguais, só que uma é cinza e a outra é azul escuro. Essas eu comprei tamanho 1 ano, né? Essas eu tenho que colocar logo pra ele usar, por isso que eu tô fazendo esse vídeo, tá? É Let's Go Surfing, é o que tá escrito, vamos surfar, né? Pra quem não sabe, tem uma Kombi. E essa daqui também, tá dizendo a mesma coisa, também comprei tamanho 1 ano. Tá? Porque eu fiquei pensando, comprei tanto 2 e 3, vai que o 2 e 3 fica muito grande. Aí eu comprei essas duas peças de 1 ano. Né? Coisa de mãe, doida. Aí eu comprei alguns conjuntinhos, né? Esse daqui tem um macaquinho, tem esse bonequinho. É da mesma marca. Aí. Daquelas blusas que eu mostrei. É Pimentinha Kids, esse é de meia manga. Aí vem a blusinha. E a bermudinha que ficou torta na hora que eu coloquei, tá? Esses conjuntinhos, assim, tem de, tipo, 12, 15, 20, até quase R$ 40, tá? Eu não sei os preços dos que eu paguei, mas eu não peguei os caros, não. Eu peguei os mais em conta pra poder trazer mais. Tá? Então eu comprei esse da marca Kiko. Esse eu fiz questão porque eu sei que é uma roupa de qualidade que dura, tá? Aqui ó, Kiko. Aqui tá escrito até como Kiko e Kika, deve ser
Kiko pra menino e Kika pra menina, né? Tamanho 2 anos. Eu achei super bonitinho, gente. Porque eu não sou exigente com esse negócio de marca. Talvez possa parecer por conta dos vídeos que eu mostrei, mas eu não sou. Não exijo nada. Eu compro porque Davi tava precisando e tava na promoção e eu trouxe, tá? Essa eu achei linda. Tomara que dê pra vocês verem, tá? É, essa eu achei muito bonita. Todas elas eu achei linda. Essa tem um submarino, tá? Tem esse cachorrinho, né? E acho que é um sim, né? É, tá escrito Adventures in Sea, aventura no mar, né? E aí eu achei muito legal porque ela tem esses desenhos. Então, pra você sair, gente, pra ir no médico, tá ótimo. Que tem a bermudinha, né? Aqui eu tenho esse detalhezinho, tá? Essas eu comprei também. Essa eu comprei 2 anos, tá? Tá até com um desenho diferente, mas é a mesma marca. Aqui, ó. É Wilbertex Kids. Essa eu não conheço. Aí eu comprei também essa bermuda pro meu mais velho. Eu não lembro o preço, mas eu comprei pra ele, tamanho 8 anos. Eu achei ela bonita. Eu gostei em outra cor, mas não tinha pro tamanho dele, infelizmente, porque lá pelo jeito o foco deles é tamanho de é coisa de bebê. Olha, se Davi usasse roupa de bebê mesmo, tinha cada coisa mais linda ainda. Então eu comprei esse aqui, tamanho 3 anos. Aqui, ó, tem piratas na areia, porque provavelmente no início do ano a gente vai viajar. E aí eu comprei esse, perdão, Fantone, tamanho 3 anos, tá? Aqui, ó. Aqui, ó. Tem a blusinha e o shortinho pra ir até ali, pra ir numa praia, qualquer coisa assim. Tem esse aqui, né? King of the Sea, o rei do mar. E aí eu achei também bonita, principalmente o short. Olha que coisa mais fofa, gente. Infelizmente eu não tenho como ver o preço, gente, porque aqui, ó, tá escrito bicho bagunça na nota. Não tem escrito nada, nem marca, nem nada. Só tem escrito uma numeração e eu não conheço. Essas aqui eu comprei pro Daniel para levar na lancheira. Tem essa do Carros, né? Eu achei super fofa, né? Tem essa também do Carros, só que é diferente. E essa também do Carros, diferente também, para ele poder estar levando na lancheira. Eu só comprei três, porque não tinha muita opção. E aí para comprar igual, eu preferi não comprar. Tem essa aqui, tá escrito Island Pirate Shark. É ilha, pirata e tubarão. Deve ser a ilha do tubarão pirata ou qualquer coisa assim. Aí tá, essa também é da marca Kiko, por isso que eu também trouxe. Tamanho 2 anos, tá? E vem com uma bermuda. É um conjunto, né? Tem que vir, né? Só eu mesmo pra ter umas ideias doidas dessa. E aí eu comprei essa. Essa eu sei que foi uma das mais caras. É, tem essa mãozinha assim do jacaré. Eu achei super interessante para quando ele já estiver interagindo com a blusinha dele. Que o meu mais velho adorava quando a blusa tinha alguma coisa para soltar ou para qualquer coisa, ele adorava. E aí eu me lembrei disso e acabei comprando. Essa eu comprei também 2 anos. É dessa marca aqui, pega legal. Tem até um adesivinho, né? Se Daniel quiser usar para brincar. E eu achei super interessante, ó. Tem esse shortinho que é muito lindo e a blusinha. E aí eu comprei também pro meu mais velho essa camisa tipo camiseta, né? E abri errado, gente. Perdão. É, aqui ele é um conjunto, gente, mas eu já fiz uma confusão aqui tão grande que eu não sei ao certo se é com esse short ou com esse short, tá? Vocês me perdoem. Eu tô com a câmera, deixa eu ver se eu descubro. É com esse short aqui. Ela veio com esse short azul, né?
Gente, pra sair pro shopping, qualquer coisa assim. E essa daqui eu comprei. Eu comprei uma 12 e uma 14 anos, tá? E aqui vem o short. Mesmo que ele não use agora, gente, é porque ele tava meio enciumado mesmo por comprar as coisas pro irmão. E aí eu acabei comprando algumas coisinhas também para que ele não ficasse tão chateado. E eu comprei também essas meias escolares. Eu me arrependi de talvez não ter trazido mais, mas também eu percebi que só vai até o tamanho 32. Então, foi até melhor que eu só trouxe quatro, tá? Eu acho que era R$ 3 cada uma, gente. Eu acho. Tá? São iguaizinhas. Não muda nada. Elas são brancas. Eu percebi que ele gosta de meia assim mais grossinha. E eu comprei por conta da promoção, porque no shopping é bem caro. Olha o meu pé sujo. Aí eu comprei essas cuequinhas. Ele agora tá gostando de usar esse tipo de cueca. Ai, como é que se chama essa cueca? Eu esqueci o nome dessa cueca. Ai, gente, me perdoe. Esse tipo de cueca que ele tá usando, então eu comprei três cuequinhas. Tava, acho que era 5 ou 5,50. Acho que era 5,50. Acho que era R$ 4 se eu levasse mais peças. Mas aí também já tava levando muita coisa. E aí eu comprei essas três cuequinhas pra ele, porque eu sei que eu comprei lá em Caxias e ele amou. E aí eu comprei pra ele, tá? E é só, gente. Eu comprei umas calcinhas pra mim, umas cuecas assim, umas calças assim pro meu marido, sabe? Mas eu não vou mostrar pra vocês que eu fico com vergonha, tá? Muito obrigado, meninas, por vocês terem assistido esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado da minha experiência. Se alguém quiser conhecer o Atacadão Pavunense e eu conseguir na hora que eu editar esse vídeo, eu vou tentar botar no box de informações aqui embaixo o nome do local direitinho e o endereço, tá, gente? Não se esqueçam de se inscrever no canal. Deixem seu like aí se vocês gostaram do vídeo. Deixem nos comentários o que vocês acharam das roupinhas que a gente comprou. São bem simples, mas o nosso objetivo era ter mais opções, porque Davi tá usando muita roupa. Às vezes são cinco conjuntos de roupas por dia. Então tá bem complicado por conta da alimentação, né? Tá no início da alimentação, ele não quer o babador, fica aquela briga. Eu até comprei alguns babadores, vocês podem ver nos vídeos. Acho que tá no anterior. Eu comprei para que eu pudesse estar usando nele para ver se ele se acostuma, porque do tradicional ele não gosta daquele que amarra atrás, tá? E eu acho que é só, gente. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima. Tchau, beijinhos.